sentará e conversar comigo, que está... É muito bom. Aqui tem refrigerado. Aqui tem ar-condicionado. Qual foi a maior invenção? Olha, a gente está ali. Nós temos uma TVzinha aqui embaixo que nós aparecemos. Maravilhoso. Qual foi a melhor invenção de todos os tempos para você, Jut? Ar-condicionado. Ar-condicionado. Em segundo lugar? Talvez, acetona. Por que acetona? Porque você já ficou com a unha, com esmalte, muito tempo. Eu e aí não, você tem que ir não, tirando no banho, molhadinho assim, com a unha. Por muito não ter ruim. Acetona? Por... Eu não sei, foi a primeira coisa que veio na minha cabeça, eu achei que... Eu achei muito legal. Se é a primeira coisa que vem na cabeça, tem é importante, falar. Né? Tem que falar. Tem que falar. Eu nunca tive a experiência da acetona, mas eu gosto muito de queijo. Queijo? Queijo. É uma boa invenção. Eu gosto de queijo, porque queijo é algo que se encaixa em absolutamente tudo o que existe. Você pode botar Será? Madeira com queijo que fica gostoso. Você acha que fica? Tipo, cerâmica. Não sei, eu tenho que pensar nisso melhor. Eu olha gosto lá uma foto. De queijo. Olha só, as pessoas estão batendo foto da gente. Ó, tem fãs aqui, olha lá que legal. Mostra ali, tem pessoas que estão ali interagindo. Aqui, Jujutsu, muitos fãs que aqui, tirando fotos da gente. E o segurança aqui também ganhando um belíssimo cachê, porque tá sorridente. Veja o sorriso do segurança. Isso não é um sorriso de R$50. Isso é um sorriso num cachê de R$200. Aí ele tá olhando e falando, será que você tá falando de mim? Ah, meu Deus, será que descobriram que eu tenho uma ficha suja? Eu não sei. Meu Deus. Bom, Jujutsu, me fala uma coisa. Por que você resolveu fazer vídeo? Porque eu tinha uma questãozinha com críticas. E aí eu queria vencer essa questãozinha. Porque quando te criticavam, te magoava profundamente? Não, quando eu achava que possivelmente pudesse haver a possibilidade... Era mais distante. De me criticar, eu já não fazia. Jura? É, do tipo, eu escrevi um texto. Não. Aí você quer ler meu texto. Você não vai ler meu texto. Porque Por eu jamais vou permitir que você leia, porque um dia, porque você vai reagir. De alguma forma, e se essa forma for negativa, eu ia me matar. Antigamente, não mais. Você lembra uma crítica que te magoou profundamente? Não precisa ser necessariamente dos teus textos, pode ser da sua vida. Alguém que olhou e falou... Ai, meu Deus. Alguém que falou um negócio que você fala, não fale isso de mim. Não fala isso, isso não se fala. Você é uma pessoa que sofre Difícil. Com críticas e não, não lembra. Então, aí é que tá, eu não sei. Milhares de críticas pra ter esse trauma, esse medo de críticas. Era só, tipo, um medo que eu tinha. Não sei se eu lembro de uma crítica sinistra. Isso te ajudou muito como escritora, então? Te libertou? Me libertou como youtuber, eu acho. Mas não... Porque aí... Porque, tipo, eu porque eu escrevia coisinhas. E aí eu parei de escrever um tempo. E aí, quando eu... Enfim, aí meu namorado atual, Caio, Sim, ele pediu pra ler. Muito aí, que ele aparece. Ele parece só a voz. A cara dele. Eu ouço. E aí, ele pediu pra ler uma coisa que eu tinha escrito e eu não deixei de nenhum. E aí, quando eu deixei, eu chorei. Foi horrível. E foi aí que a gente decidiu, vamos mudar essa realidade. E aí, mudamos essa realidade. E aí, eu fui fazer vídeos. Porque, é muito legal. Então, o YouTube... O YouTube teve uma função quase terapêutica pra você. Ai, mas se teve. Até hoje tem. Cara. Quando eu entrei no YouTube, eu entrei na análise. Melhor coisa que eu fiz. As duas coisas ao mesmo tempo. Você foi tendo experiência Essencial, e né? debatendo. Não pode, eu não sei se tem algum youtuber que não faz análise, mas tem que fazer. Não, por enquanto não. Uma vezinha por semana, pelo menos. Os youtubers vão fazer análise quando talvez os acessos começarem a caírem. Aí é que você precisa. Será? Por enquanto tá tudo muito... Não, que isso? Quando aumentam os acessos, você tem que fazer análise imensamente. Você acha? Mas aí é só aceitação. Aí é só euforia. Não é só euforia. E a euforia também é perigosa. Você acha que a gente... Eu ouço muito... Essa pergunta é muito feita pra mim. E eu acho que você já deve ter... pra mim, como se fosse uma pessoa muito importante. Mas me perguntam muito isso. Não, se fazem pra você, você vai fazer pra mim. Vou fazer pra você. Estou repassando. Olha onde estou chegando. Porque talvez você consiga resolver esse problema. Entendi. Existe muito esse papo de que as pessoas estão muito chatas na internet, nos comentários e tudo mais. A impressão que eu tenho é que só os chatos é que se manifestam. E 95% das pessoas que são legais estão Entendi. Quietas. Não, não. Não? Eu não. acho isso. Então... Ai, o cara mas que gosta não. fala, meu, eu adoro essa Juju. Vai, amigos, o dia que ele fala, Juju, você... Aí ele vomita todas as suas frustrações, Nada. As suas infelicidades. Não, então, existe esse fenômeno no meu canal, porque, tipo, o meu canal é muito, tipo, vamos nos amar.
O dia inteiro. É super, tem que super, ser amor. Vamos super amável. E as pessoas... Ai, meu Deus. E as pessoas, quando comentam nos meus vídeos, é sempre muito amor. Quando tem... Assim, quando eu vejo algum comentário de ódio, nunca é, tipo, no meu canal. É sempre, sei lá, sai uma reportagem no G1. Aí... E aí vai aí tá não lá... dá, né? Aí lá é você fala... Eu sempre... Engraçado, eu nunca acho que aquilo é real. Porque não é possível que seja. Eu sinto que pra você ter o direito de fazer comentários em portais, você precisa ter uma carteirinha da juventude neonazista. Mas não é verdade, assim. Não é possível que seja verdade. Ter uma... Porque não é possível que as pessoas pensem aquelas coisas então, que elas pensam. Então, isso hoje me deixa tranquilo. Por saber que o cara xinga até... O Tarcísio Meira. Que motivo no mundo você não teria pra xingar o Tarcísio Meira? Não há motivos. E aí eu falo, beleza, se o cara tá xingando o Chico... Você viu o vídeo do Chico Buarque indignado? Uau, não você vi. Você não viu o Chico Buarque indignado? Não, ele tava ria, porque ele entrou num vídeo dele e foi ver os comentários e o cara falava, ele ria muito e falava... O que esse velho tá fazendo aí, esse velho escroto bêbado? Ele ria, que falava, eu nem que bebo, graça. Eu não bebo, por que essa pessoa tá falando? É, mas é assim. É incontrolável, assim. Teve uma matéria que saiu sobre mim no G1, e aí tinha uma foto de mim, assim, era eu e meus cachorros, e aí, minhas cachorras, e aí, não tinha, só que, assim, só tinha uma foto dos meus cachorros, não tinha nada sobre as minhas cachorras na matéria, uhum. E aí tinha um comentário que era, odeio quem gosta mais de cachorro do que de gente, e nem tinha nada disso, a pessoa não se dá nem o trabalho de ler, é uma crítica que, assim, não acrescenta, entendi. Sabe, você não aprende nada com ela. Teve alguma coisa que você disse no teu canal que você fala... Talvez eu pudesse ter pensado melhor nisso antes tem. De dizer. Tem. Ai, tem várias. Mas tem alguma última que você fala? Tem, essa? Por exemplo, tem... Teve uma vez que eu fiz um vídeo falando que que assim, quando você... Sabe quando você acorda e aí tem uma pessoa sim. ao seu lado e okay. você fala, eu sonhei uma coisa muito louca. Uh-huh. E aí, na minha vida, eu nunca... Assim, as pessoas ao meu redor nunca gostaram de ouvir os sonhos. Não... E eu fiz um vídeo falando que as pessoas odeiam ouvir o sonho das outras. Porque você nunca tá no sonho e é um saco ficar ouvindo o sonho. Saco, mas aí, quando eu fiz esse vídeo, eu descobri que todo mundo, exceto eu, ama ouvir o sonho das pessoas. Não. Mas não ama. Pode ser. Não pode ser, porque é uma experiência muito viva na cabeça daquele que acabou de viver. E geralmente é entediante pra quem exato. Tá ouvindo. E aí a pessoa que tá ouvindo, se não te inclui, a não ser que seja, tipo, eu sonhei com você e você morria, aí você tá super interessado então, no sonho, mas se você não tá no sonho da pessoa, você não quer saber daquele sonho. Mas existe uma estratégia que você pode usar, que é a seguinte, você começa a contar o sonho, se você sente que essa pessoa tá inclui se entediando, você inclui e mata, e aí você fala, uau, eu morri. Essa estratégia é maravilhosa. Entendeu? Tem atenção uma... na hora. Entendeu? Porque aí você fala, opa, uma facada, eu levo uma facada, um urso me come, como assim? Aí você fala, exato. Pô, conseguiu me graça, atenção. Já tenta achar um significado ali. Eu achava que as pessoas não se interessavam pelos sonhos. Já aconteceu uma coisa com você que escreve, que é tipo, você sonha com uma coisa, você fala, isso é genial. E você anota. Aí no outro dia você fala, eu não sei o que eu tava falando aqui. Do tipo, ó, pessoas com cogumelos e laranja é legal. Aí você fala, mano... Eu não sou muito de anotar no meio do sonho. Mas eu sou muito de falar enquanto eu estou dormindo. E Caio, meu namorado, sempre se assusta e é sempre traumático pra ele, tadinho. Mas eu nunca lembro. São coisas que têm algum significado? Não, é sempre tipo, para com isso! E ele tá, tipo, sei lá, fazendo nada, dormindo. E ele fica, o que que é? E aí eu falo, e volto a dormir. É sempre assim, é sempre é muito traumático horrível. Pra ele. O que que você curte de assistir? Tem algum no canal? YouTube? É. Eu gosto muito de Cauê Moura. Eu gosto muito de um Whindersson. Eu gosto. É porque eu assisto mais canais lá de fora, sabe? Eu comecei a fazer. A minha grande inspiração foi a Grace Helbig, que é a Daily Sim, Grace. Sim, eu sigo então, ela. Eu também. Comecei por causa dela, assim, então. Eu não ouvi o que a pessoa me falou. Ai, meu Deus, pessoa falou. É vire a Juju mais pra direita, é isso? Peraí, direita pra cá. Mais pra frente? Seria. Ah, era não, isso? Não, vira. Fica aqui. Fica aqui. Isso, ah, ela falou. Você está muito bem. Que agora você entrou numa luz que está descendo do céu e você está tipo sendo abduzida aqui. Ai, tá, meu Deus. Tá muito legal. Olha lá, isso. É porque tá ali, ó. Olha lá nós aqui. Onde que tá essa câmera aqui? Aqui? Tá ali longe. Aqui, aê! Apareceu. Eu não entendo. Tá essa câmera. Eu não entendo porque. Não, olha, a menina aqui. Se empolgou muito aqui. Dá oi pra lá, vai, é dá pra oi. Lá. Isso. Êêêê!
Boa, muito bom. Yes, você fez muito bem isso. Ótimo. Continua pulando até as 8 tá da noite. Não tô, não. Não tô zoando, não. Juju, eu adorei te receber aqui. Ai, que bom. Muito legal. Você tem... O que eu tô perguntando pras pessoas é... Tem alguma coisa no teu canal que você produziu e tá na agulha pra soltar? Ou alguma coisa que você tá querendo fazer ou falar que não Ai, fez ainda? Deus. Agora, assim, você fala... E eu tenho que fazer isso. Que eu tenho que fazer? Ou que eu já fiz e ainda não falei pras pessoas que eu fiz? É... Essa pergunta é muito difícil. Não. Peraí, o que eu fiz e não falei para as pessoas que eu fiz? Não. Não. Pode ser uma coisa que você está querendo fazer, algum assunto que você fala, puta, eu preciso falar disso. E você já fala, semana que vem eu vou me organizar para fazer um vídeo sobre isso. Ai, meu Deus. Não. Sobre espalhanapo. Isso que seria? Sabe restaurante que você... É, tem aqueles guardanapos que eles não absorvem as coisas. Sim. E aí você limpa a cara e você só espalha coisa. Espalhanapo. E aí esses dias eu tava num restaurante e eu vivenciei um espalhanapo. Eu falei, eu preciso fazer um vídeo disso. Você já usou aquela toalha também que não absorve? Ah, eu usei. Que é meio, não tem algodão. Ah, eu usei. Que você vai tirando. Eu tenho vontade de matar. Ai, eu odeio. Você não vai... tem nada que eu odeie mais. Eu acho que isso vai aparecer. Eu não sei se eu quero falar sobre isso. Fala, coloca isso. Isso é um assunto delicado. Eu acho que esse seu vídeo pode ser sobre coisas que prometiam absorver e não absorvem. Entendeu? É por isso que a indústria do absorvente feminino evoluiu tanto, porque as pessoas estão eternamente satisfeitas com os processos de absorção. Isso foi maravilhoso. Eu acho que você pode usar isso, cara. Uma promessa que não se cumpre. Entendeu? A de absorver. Me dá um beijo aqui. Obrigado, viu? Obrigado Muito por prazer. Tudo. Galera, nesse Tchau. Momento está rolando um desafio. Torta na cara no palco, você confere com a galera lá naquela câmera. Eu tô perdendo câmera. Isso. É, torta na cara. Tornaram mais.